Bom dia, gente. Como vocês estão? Tudo certo por aí? Acabei de acordar aqui. Dessa pessoa aqui, olha essa cara de derrota. Você acredita que aquela maquiagem que eu passei ontem, ela era tão boa que ainda tem um pouco de glitter? Não sei se a câmera vai pegar, mas ainda tem um pouco de glitter no meu rosto. Ó, eu lavei, lavei, lavei e não saiu. Mas enfim, agora eu preciso dar um jeito naquela pia. Olha aí, tá cheia de bagunça. Eu preciso fazer, vou fazer um risoto hoje, porque, gente, eu amo risoto. É uma das minhas comidas preferidas. Então, o que eu vou fazer? Vou limpar essa pia. Eu tô em dúvida se eu limpo primeiro o chão e depois faço risoto, ou se eu faço risoto e depois limpo o chão. Por que que acontece? É, sempre sujo o chão quando eu tô ali na cozinha. Eu sempre sujo o chão. Então ainda não sei. Vou pensar enquanto isso eu vou lavar a louça, porque preciso, né? Então vou lavar a louça e daqui a pouco eu volto. Oi, gente. Já terminei a louça lá. Tudo limpo, graças a Deus. E agora, na verdade, o que que eu vou fazer? Vou limpar o chão. Por que que eu pensei? Pensei, bom, depois que eu almoçar, eu não vou querer fazer nada, entendeu? Eu me conheço, eu vou ficar com preguiça, entende? Então, então o que eu vou fazer? Eu vou limpar o chão agora e aí depois eu venho fazer o almoço, até porque ainda tá bem cedo. Ó, ainda 11h12. Eu não sei na casa de vocês, mas aqui em casa a gente tem o costume de almoçar bem tarde, assim, sabe? Tem dias que a gente vai almoçar, sei lá, 4, 5 horas da tarde. Porque a gente levanta tarde e vai tomar café, sabe? E aí depois vai almoçar bem tarde. Daí minha mãe chega do trabalho 3h30. E aí que a gente vai começar a fazer almoço pra depois comer e tal. Então, em resumo, é isso que eu vou fazer. Vou me organizar aqui pra ir limpar lá. Já fui ver meus bebês e eles mudaram de posição hoje. Tipo, eles estão mais pra esse canto aqui do ninho, sabe? Eu acho que a mãe deles virou eles, porque ontem, depois que eu cheguei, eu fui na minha avó depois. Depois que eu postei o vídeo, eu fui na casa da minha avó, fui jantar lá. E aí quando eu voltei, a mãe dele estava deitadinha assim em cima dele, gente. Ela ficou me olhando assim, tipo, é você que fica vindo aqui ver meus filhos, né? Aí eu acho que ela deu uma mudada nele, sabe, para deitar em cima deles. Mas estão lá, gente, bonitinhos, dormindo, que coisa mais fofa. Sério. Eu, gente, terminei de limpar o chão, graças a Deus. E agora vou fazer o quê? Vou cortar as coisas para eu fazer o risoto. Aí eu vou mostrar pra vocês. Bom, gente, agora é o seguinte, nós vamos refogar agora só a cebola no azeite, para ela poder refogar bem, porque se a gente colocar agora o alho queima e a cebola não refoga, tá? Então, eu juntei os dois ali e vamos deixar refogar um pouquinho. Agora, eu já adicionei o alho e um tabletezinho de caldo Knorr, tá? De frango daí, para dar um saborzinho a mais. Então, deixa refogar tudo junto ali. E agora a gente vai juntar o frango. É importante deixar refogar bem o frango, tá? Então, deixa ele refogar bem ali, mistura bem. Agora que ele já deu uma boa refogada, acho que ele ficou uns 10 minutos, eu vou começar a colocar os temperos. Então, primeiro eu tô colocando aí a pimenta do reino. Tá?
Todos os temperos são a gosto, tá, gente? São só os que eu... Só tô mostrando os que eu coloquei. Eu coloquei também o açafrão. E no comecinho do vídeo eu coloquei também uma folhinha e meia de louro, tá? Então, se vocês quiserem pôr, pode colocar que fica bom também. O açafrão também bem a gosto. O cominho, que eu tô colocando agora. O cominho, na verdade, gente, eu não gosto de colocar muito, porque eu acho que ele deixa meio adocicado, assim, sabe? Então, eu coloco sempre pouco quando eu tô fazendo. E, por último, o colorau, que não, aqui em casa não pode faltar o colorau. É, neste caso, eu não coloco o extrato de tomate, tá? Então, eu coloco o tomate. Então, eu piquei um tomate que tava lá em cima da pia e tô colocando ele. Mas para dar um saborzinho mesmo, dependendo da quantidade que vocês forem fazer, nesse caso eu poderia até ter colocado dois, tá? Mas aí fica a critério de vocês também. Então eu deixei tudo dar mais uma refogada para poder pegar o sabor no frango. E agora eu tô colocando 4 xícaras de arroz, que é a porção média que a gente faz aqui em casa quando a gente faz risoto. Então mistura ali muito bem o arroz com o frango e os ingredientes. E aí, depois disso, a gente vai colocar um pouquinho de água, tá? A água é assim, a gente coloca a água, mexe, depois coloca de novo e vai mexendo, tá? Pra não ficar totalmente seco o arroz, porque se ficar seco, daí não é risoto, é arroz. Então, daí a gente vai colocando a água conforme você vê que o arroz vai pedindo. Por isso que não tem como eu falar que vai um número X de água, porque isso é muito proporcional à quantidade que você vai colocar, tá? E aí a quantidade dos outros ingredientes fica a critério de vocês, e vocês vão adaptando conforme a quantidade. Tampou a panela e deixa aí, só que você precisa estar sempre mexendo para não grudar no fundo. E esse daí é o resultado final, gente. Por último, eu juntei uma latinha de milho e um pouco de cheiro verde, tá? Olha aí, gente, ficou assim. Você também pode pôr ervilha se você quiser. Aqui em casa, né, a minha mãe nunca compra. Mas se você quiser pôr também, fica uma delícia. E é isso, gente. Pra dar um toquezinho final, eu ainda coloquei um pouquinho de queijo ralado, porque eu acho que fica muito, muito, muito bom assim. Oi, gente, terminei de fazer tudo que eu tinha pra fazer, comi o risoto, nossa, gente, ficou muito bom, sério, ficou muito, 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 muito bom, eu pelo menos gosto, né? Quanto aos temperos, isso varia muito de pessoa pra pessoa, sabe? Por exemplo, eu gosto muito de tempero, vocês viram, né? Então, assim, eu exploro bastante esse lado. Agora, por exemplo, minha mãe... Ela já não gosta muito, tipo, ela não gosta de muito alho, ela não gosta de muito tempero e tal, então ela não usa muito, então isso vai muito de vocês. Já eu puxei mais a minha avó, a mãe da minha mãe, porque eu sou igualzinha minha avó pra cozinhar, sabe? Minha avó também usa e abusa de tudo, então nessa parte eu puxei mais ela. Mas aí vocês podem colocar o que vocês acharem melhor no risoto, sabe? Eu, na verdade, eu iria pôr também ervilha, se tivesse, mas não tinha, porque minha mãe, ela não gosta de ervilha, daí ela pensa que ninguém mais gosta, sabe? Daí ela não compra no mercado. Mas aí vai de vocês, gente, eu como qualquer coisa, assim, é muito difícil uma coisa que eu não como, assim, sabe? E aí agora que eu já terminei tudo, eu vou ficar aqui no sofá, esperar minha mãe chegar, e aí eu acho que vou ver um filme com ela, alguma coisa assim. Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Dá um like nesse vídeo, se inscreve aí no canal, tá bom? E se você quiser participar do grupo do WhatsApp, me chama lá no meu Instagram, tá bom? As minhas redes sociais estão aparecendo aqui. Então me chama lá, Nina, me passa o link do grupo do WhatsApp. Pronto, fechou, já era, tá no grupo, tá bom? Beijos, até amanhã.